traficante chama de comerciante. O cara que comercializa cocaína, vamos dizer assim, já abertamente, ou a maconha, ou qualquer outro tipo dele, é um comerciante. Como qualquer outro. Sim, mas Que existe um leva sistema de as pessoas para a imposto. cadeia ou para o cemitério, né? Agora, o dono da 51 não tira a cadeia pelos litros que ele vende. A Ambev, ninguém vai para a cadeia. Toma quatro garrafas de cerveja, você vai ver se não bate o carro, você vira o super-homem na marginal. Ele não vai tirar a cadeia. O filho dele não vai ficar manchado como filho do ex-presidiário. O que faz mais mal, uma dose de 51 ou um cigarro de maconha? Não, mas Não aí a gente usa tem nenhuma uma das duas discussão, então, coisas. sobre Não, mas eu não estou te perguntando legalização, se né, você Bruno? usa. Falo Aí você, entra a porque questão da certo. legalização. O que faz mais mal? Teria que ter um médico aqui. Vamos falar de droga, tem que ter um Não, nem médico precisa para usar para falar. saber, dá para responder. Então, É o 51, certo. disparado. Então ele não está preso. Esses caras não vão preso. Porque eles não são preto, não são. Certo? Não são morador de favela, não são morador de periferia, eles não vão preso. Agora, um comerciante de maconha, ele vai preso. Um usuário, ele vai preso. Agora não vai mais, porque a injustiça é flagrante. Você é a favor da legalização? Se é para negar todas as drogas, nega todas. Entendeu? Você é a Para acabar a favor da hipocrisia. legalizar? Não, eu não sou a favor de nada. Vamos dizer assim, eu sou a favor que todo mundo vivesse bem, não precisasse de droga nenhuma para entender nada. Que você conseguisse entender o mundo que você vive sem usar nada. Eu sou a favor disso. Mas quando você passa a não entender o mundo que você vive, você recorre a alguma coisa, quem sou eu para dizer que ele é isso, ele é aquilo, ele é B, ele é traficante, ele é usuário? Eu não sou ninguém, meu. São situações. Você vive uma situação hoje que você está bem, você é jornalista, você opina, você fala, forma opinião. Amanhã você não sabe, irmão. A vida é assim. Então a gente aprendeu isso, a vida é assim. Você está legal, amanhã você não sabe. Você pode estar no beco dos tristes lá. Tá ligado? Você pode estar lá. Então, os tristes estão lá no beco. Vamos ver o que eles estão pensando? Em vez de recriminar, falar que eles são o lixo, ou falar que. Né? Vamos lá ouvir o que eles estão pensando. Por que eles não se adaptam a nada? Eles não gostam de nada. Por que eles preferem esse caminho e não o outro que vocês insistem que tem que ir? Mano, eu queria só pedir licença a gente fazer um rápido intervalo. Nós vamos continuar tratando desse e de outros assuntos no Roda Viva, que é acompanhado na plateia por integrantes de bandas produzidas por Mano Brown. Dom Pixote, do grupo Ultime, Nego Vando, que é também do Ultime, do Bronx e Negreta, ambos do grupo Rosana Bronx. A gente volta já já. Estamos de volta com o Roda Viva, aqui hoje em entrevista, Mano Brown, do grupo Racionais MC. Mano, a pergunta é de Marcelo Mirizola. Ele pergunta o seguinte: você já cogitou que preto pode pensar como branco e branco pode pensar como preto e que as ideias podem acontecer independentemente da cor de quem pensa? Na verdade, é isso mesmo. Agora, são culturas diferentes, né? Com exceção dos maninhos que é branco e mora lá dentro da quebrada, mora dentro da favela ali no cotidiano, que ouve samba, curte rap, já anda igual, usa camisa listadinha, bombetinha, já é preto também. Fora do nosso mundo, você pode. Aí você fala assim, o resto é branco. Se dá Seja ponte preto pra ou lá, branco. vamos dizer assim, não tem branco. Eu tenho um amigo que é loiro do olho verde, fala, mas você é negão. Por quê? Porque ele fala como, ele anda igual, ele se veste, ele curte, ele é. Ele é o mundo que ele vive. É uma questão de classe social, então? Ser branco ou preto? Convívio, cultura. Não basta ser pobre também. Você pode estar, sei lá, você pode estar lá convivendo e não gostar. Você pode estar vivendo lá e não gostar. Tem cara que mora lá dentro e vira polícia, justamente porque ele não gosta do.